Tá boa, boa, boa. Ó. Tá bom. É uma bolinha. Só tô com medo da minha pulseira que não tá conseguindo vai vir. 1, 2, 3 e deu bosta. Acho que vai pra cima, vai. Se eu sentar o sol, rato não liga. Eu botei um pouco de óleo de bebê. Óleo corporal. Óleo de bebê mesmo. Agora eu tô misturando slime. Tive que pausar. Tá, gente? Por causa que meu pai está me chamando. E olha isso. Slime. Ele estica, faz bolha, faz clique, faz lá não sei o que. Uma bolinha. Então, gente, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já clica em você, se inscreva no canal e tchau!